a bênção dos mais velhos e licença para entrar na sua casa. Filhos e filhas de fé, hoje nos reunimos em um momento sagrado, um instante mágico de conexão profunda com as forças divinas que nos guiam, nos protegem e nos transformam. As sete linhas de Umbanda. Cada um de nós carrega um desejo ardente, uma necessidade urgente, uma graça especial pela qual nosso coração clama dia e noite. Hoje, vamos unir nossas energias, nossas vibrações mais puras, para pedir essa bênção tão esperada e tão necessária. Comente e salve a Umbanda. Agora vamos abrir nossos corações, limpar nossas mentes de toda preocupação e nos conectar com a força infinita das sete linhas. Oxalá, Iemanjá, as crianças, Xangô, Ogum, Oxóssi e Obaluaiê. Que eles nos ouçam, nos amparem e nos concedam a graça que tanto almejamos. Oxalá, Pai Maior, Criador de tudo que existe, sua luz divina nos guia e nos fortalece em cada passo. Pedimos sua bênção infinita e sabedoria eterna para alcançarmos nossa graça especial. Que sua paz nos envolva e nos dê clareza. Iemanjá, Rainha do Mar, Mãe amorosa de todos nós, acalme nossos corações agitados com suas águas serenas e profundas. Que seu amor maternal nos envolva e nos dê a força necessária para seguir em frente, sem medo e com fé. Crianças abençoadas, ereis queridos, alegria pura de nossos terreiros, tragam para nossas vidas a inocência e a pureza de coração. Que sua simplicidade nos ensine a ver o mundo com olhos de amor e esperança. Afastem de nós toda tristeza e pessimismo. Xangô, Rei da Justiça, Senhor dos raios e das pedreiras, sua força nos inspira a lutar pelo que é certo e justo. Que sua justiça divina nos ajude a superar os obstáculos em nosso caminho. Dê-nos coragem para enfrentar os desafios. Ogum, Guerreiro Valente, Senhor dos caminhos e das estradas, abra nossos caminhos e nos proteja de todo mal e de toda negatividade. Que sua espada corte as amarras que nos prendem ao passado e às limitações. Guie-nos para um futuro brilhante. Oxóssi, caçador divino, senhor das matas e da fartura, sua flecha certeira nos guie para nossos objetivos mais elevados. Que sua astúcia nos ajude a encontrar as soluções que buscamos. Traga abundância para nossas vidas em todos os aspectos. Obaluaiê, Senhor da cura e da transformação, seu axé poderoso limpe nosso corpo, mente e espírito de todas as doenças e aflições. Que sua força regeneradora nos renove completamente. Cure nossas feridas mais profundas. Ó sete linhas de Umbanda, forças divinas que regem e equilibram nosso mundo, ouçam nosso pedido sincero, sintam a intensidade de nossa fé, concedam-nos a graça especial que tanto necessitamos neste momento crucial de nossas vidas, que essa graça venha para o bem maior de todos, para a evolução constante de nosso espírito e para a harmonia perfeita do universo que nos cerca. Confiamos plenamente em vocês, guias e orixás. Sabemos que o tempo divino é perfeito e sábio, e aguardamos com fé inabalável e paciência serena a realização de nosso pedido mais profundo. Que a luz de Oxalá nos ilumine em cada passo, que o amor de Iemanjá nos acalente nos momentos difíceis, que a alegria das crianças nos faça sorrir mesmo nas dificuldades. Que a justiça de Xangô nos fortaleça diante das injustiças. Que a proteção de Ogum nos guarde de todo mal. Que a fartura de Oxóssi nos alimente corpo e alma. E que a cura de Obaluaiê nos renove completamente. Neste momento sagrado entregamos nossos corações, nossas vidas, nossos sonhos e aspirações às mãos poderosas e amorosas das sete linhas de Umbanda.
confiantes de que seremos ouvidos, de que seremos atendidos, de que nossa graça será concedida no momento certo e da maneira mais perfeita. Agradecemos antecipadamente por essa bênção, por essa graça que já consideramos recebida, pois nossa fé é inabalável, nosso amor é incondicional e nossa gratidão é eterna. Assim seja, assim será. Axé. Agradeçamos, irmãos e irmãs de fé, por esse momento precioso de conexão, pela oportunidade única de elevarmos nossas preces às sete linhas. Que essa energia poderosa permaneça conosco, nos fortalecendo, nos guiando e nos transformando a cada dia. Lembrem-se, meus queridos, temos mais conteúdos especiais aparecendo na tela. Escolham um deles para continuar nessa corrente de oração e bênçãos. E não se esqueçam de se inscrever no canal para receberem mais luz, conhecimento e proteção das sete linhas. Que todos os que assistiram a este vídeo sejam infinitamente abençoados. Que a luz das sete linhas de Umbanda ilumine seus caminhos sempre. E que suas graças especiais sejam alcançadas rapidamente. Axé.